Es su vez. ¿Quién va a resolver esa quebra-cabeza? ¿Ganzor? ¿Você podría repetir eso? Saia do caminho! A vítima está sofrendo severos ataques faciais e ocorre em alerta máximo. Código vermelho, código azul! Relaxa, está em boas mãos. Chame padre para os rituais finais. Padre Beijao Meleventoso, dos gentes. Sim, está! ¿Cuántos dedos você não consegue levantar? Nenhum. Não, e tudo está deliriando. Agora, incubamos uma mostra com muita velocidade. Ok. Conseguimos ganhar tempo para bolar um plano. Como vamos anular a ameaça? Senhores, não temos muito tempo, então serei breve. O que antes era uma epidemia agora é uma catástrofe. O nível da infecção atinge 40% da população. Se essa tendência continuar, tudo estará destruído até o amanhecer. Não! Precisamos agir rápido e imediatamente. Falhar não é uma opção. Sim, você é vestido. Existe uma cura! Além da morte, duvido. Que substância poderia acabar com a doença com seu sabor poderoso? Isso mesmo. Beba. Está funcionando! Sim, o rejuvenescimento está acontecendo graças a Sumal. Claro! Sumar é o melhor teta no reino de bebida! Como você se sente? Minha vitalidade decola como aviões. É um milagre! Eu ia dizer, é um milagre! Pegue todos os sabores: laranja, maracuja, manga e ananas doce. Como Sumal, não lembro onde meu mau humor foi. Vamos todos beber Sumal. Viva! Viva Sumar! Maravilhosa! Você ligou para Padre Malventoso. Deixe sua mensagem, que Deus te ilumine.